Ficou maravilhoso, mulher. Tá tudo aqui, opa, nessas caixas aqui. Bem-vindo ao canal do Olafur. Olafur. Nós temos closet. Oh, tem closet sim, Olafur. Você tá querendo bagunçar, aqui minha vida? Aqui é Louis Vuitton. Você tá querendo bagunçar. Comadre, o closet ainda não terminou. A gente tá aqui, ó, trabalhando firme e forte. Agora... eu tô tão alegre com a organização que nós estamos fazendo, que eu vou ter que compartilhar com você uma dica, tá? Então, ó, clica em gostei, comenta, participa aqui que vem só dica boa hoje, hein, comadre? Pensa numa pessoa feliz, comadre. Pensa numa pessoa organizada. É a sua Joaninha, cara. Eu não podia esperar nem mais um minuto pra te mostrar tudo que eu quero te mostrar aqui, mulher. Porque euzinha aprendi como organizar um closet sozinha. Quer dizer, sozinha aqui, né? Fazendo as coisas sozinha. Eu fui buscar informações na internet, assisti tutorial de um monte de gente. Por isso que eu não vou indicar ninguém. Porque foi cada pessoa aprendi uma coisinha. Claro que tem uma arquiteta que me ajudou muito, principalmente, a encontrar isso aqui, ó. Porque eu tinha visto na internet vídeos que falava da famosa colmeia e eu não tinha achado aqui na Islândia. Ela falou assim, aí a arquiteta, a Andressa, falou assim, Joana, vai lá na IKEA, compra umas caixas assim, ó, que você vai aprender a organizar. E sabe o que que tá organizado aqui? Olha só o que que é isso aqui. Isso aqui, comadre, é camisetinha de malhar. Aquelas famosas try fit, sabe? Toda molinha, toda melenguinha. Aqui, ó, ficou toda organizadinha aqui. Quem tá desorganizada é você aí que não clicou em gostei, comadre. Clica em gostei aí pra mim. Porque olha só como tá tudo durinho. Espero que eu vou te dar todas as dicas que com certeza vai te ajudar a organizar também sua vida, né? Porque, ó, mulher, eu sempre busquei no Brasil, eu sempre tinha alguém que fazia as coisas pra mim. E, ó, passava 5 dias, tava tudo desorganizado porque eu não sabia organizar closet. Agora eu aprendi. Eu aprendi até também, mulher, dobrar blusas e vestidos. Vestido de tricô, crochê. Enfim, um monte de vestidos longos que eu tenho comprido. Que ficou maravilhoso, mulher. Tá tudo aqui, opa, nessas caixas aqui. Bem-vindo ao canal do Olafur. Olafur. Nós temos closet. Oh, tem closet sim, Olafur. Você tá querendo bagunçar minha aqui vida? Aqui é Louis Vuitton. Você tá querendo bagunçar minha vida, Olafur. Eu vou cair aqui. Tá bom, então tá todo mundo feliz nessa casa, comadre, tá todo mundo feliz, um beijo. Então já clica em gostei que tá todo mundo feliz nessa casa. Mulher, voltando aqui nas nossas caixas, eu comprei de vários tamanhos, tá? Comprei desse tamanho aqui, que é um tamanho maior, que eu tô deixando lá em cima, tá? É uma pena que esse tamanho não cobriu todo o compartimento lá em cima, não. Mas eu vou assim amanhã na loja da IKEA, vou achar uma mais fininha com essa mesma altura. E aqui dentro estão meus vestidos de tricô, tudo dobrado, tudo direitinho, tudo maravilhoso. Isso aqui, ó, foi uma coisa assim, um achado na minha vida, comadre. Agora, como é isso aqui, ó? Você chega nas lojas IKEA, né, nas lojas IKEA que eu comprei, ou nas lojas de departamento que vende essas coisas, vem tudo assim, ó, tudo bonitinho, tudo direitinho. E aí, comadre, o que que você faz? Você só abre, e aí quando você abre nos papeizinhos assim, para, tá aqui, ó, tem assim o passo a passo de como você vai montar. Aí, olha, você pega, só abriu isso aqui. Aí você coloca dentro desse lado aqui, ó, essa placa. Cadê, ó? Aqui, ó, tá vendo? É uma placa, tipo um plástico, não sei o nome desse material aqui, não. Você coloca, encaixa aqui, fica tudo durinho. Daí é só você aprender a fazer as dobraduras das roupas certas. E eles têm de diversos tamanhos. Agora, você quer realmente ficar chocada? É quando vai ver isso aqui. Olha só, já falei que nós temos que ir atrás do nosso puxador aqui. Você vai ficar, mulher, chocada com isso daqui que eu vou te mostrar. Olha isso daqui, ó.
Sabe aquele monte de lenços de sedas que eu tinha? Olha isso aqui como ficou. Olha que ficou maravilhoso. Porque antes eu pendurava... Ai, Olavo, fiz toda bagunça aqui, né, Olavo? Nisso daqui, ó. E era uma loucura de desorganizado. E todos esses lenços aqui custa caro. É lenço de seda, é um material maravilhoso. E ó, ficava tudo pendurado aqui. Então isso aqui é uma coisa que eu não vou usar mais. Vou usar assim, olha, sempre aqui dentro, que eles ficaram tudo bonitinho, tudo certinho. Agora, me faz saber aí qual é a primeira dobradura que você quer que eu te ensino. Dobrar as camisetinhas, hein? É as camisetinhas? Não é as camisetinhas? Como dobrar as calças, tanto leg como calça de ginástica. Ou os lenços, esses lenços aqui, ó, de seda. Eu também posso te ensinar a dobrar esses aqui, ó. Os vestidos de tricô, crochê, tudo isso aqui, ó, que, mulher, vai salvar a sua vida da mesma forma que está salvando a minha, comadre. Eu estou numa felicidade hoje que, assim, ó, que eu não me aguento, porque eu não imaginava que um dia eu conseguia eu mesma, sozinha, fazer isso. Então eu quero compartilhar tudo isso com você, tá? Então o que você vai fazer aí? Clique em gostei, comenta, participa aqui comigo, que eu vou te ensinar até a dobrar esses cachecol aqui, ó. Pashmina, comadre, olha como tá tudo organizadinho, tudo bonitinho, tudo certinho. E tudo com essas caixas aqui. Joaninha, mas vale a pena pelo custo e benefício? Olha, comadre, no meu caso, essa caixa aqui tá um pouco grande pra gaveta. Eu vou trocar por essa mais fininha aqui, tá? No meu caso, valeu a pena, sim, porque eu tô organizada. E essa organização toda me trouxe uma felicidade, mulher, que eu não tô, assim, eu não tô conseguindo aguentar dentro de mim. Agora, o grande... É porque são todas as informações que eu acabo até pulando, né? A grande dica pro seu closet é o seguinte: compre esses cabides aqui, ó. Esses cabides de veludo. Olha só a qualidade disso. Aqui eu tenho 7 cabides de veludos. Olha só o espaço aqui, ó, que ele toma. Pouquíssimo, ele é fininho. Antes eu tinha esses aqui, ó. Deixa eu te mostrar aqui, ó. 3 cabides de madeira é o tamanho de 7 cabides de veludo. Então isso aqui causava uma bagunça, mulher. Uma bagunça assim, ó, interminável. A minha sorte teve uma promoção aqui no Costco, aquele supermercado que tem aqui na Islândia, tem nos Estados Unidos, tem vários lugares. Que aí, ó, você comprava 50 cabides desse por um preço super válido. Claro que eu comprei 2 caixas, né? Porque sim, eu tô super empolgada. Eu vou colocar no meu esposo, vou arrumar o close do meu esposo, vou arrumar o meu. A única coisa que eu tô combinando com ele é o seguinte: é que ele vai ter que aprender a usar essas coisinhas aqui, né? Porque senão vai ficar difícil. Agora, você já vai separando aí na sua casa umas coisinhas, tá? Você vai procurar molde de dobrar camisetas, dobrar roupa, né? Caso você não ache igual eu, olha, corta uma tampa de uma caixa assim, que esse aqui serve como se fosse uma roupa infantil, e pega uma revista, porque eu não achei, é isso que eu tô usando. Olha só que maravilha. Então, as dicas de hoje é: isso aqui não deu certo pra mim, essa colmeia de cabide pendurar aqui virava uma bagunça danada. Dica também do cabide de veludo, isso assim resolveu toda a minha vida. Os moldes que eu não encontrei, mas eu estou usando a revista, isso aqui dá um trabalho, né? Mas eu fiquei sabendo que esse trabalho é normal na primeira vez, mas dizem que depois a vida da gente anda. E quem não gosta de andar, né? E outra coisa também, comadre, não esqueça de ir atrás dessas caixas organizadoras. Nossa, que isso me ajudou muito, muito, muito. Uma pena que eu não consegui as cores que realmente eu queria, tá? Então eu consegui essa quadriculadinha e que resolveu
toda a minha vida. Agora, antes de você se encerrar esse vídeo, você vai fazer o seguinte pra mim. Me fala qual a dica que você quer primeiro, que eu vou passar todas, tá? Agora, aquela que for mais, assim, mais pedida, ou mais curtida, ou mais isso, eu venho e ensino primeiro. Dobrar o lenço de seda, hã? Ou lenço de seda, as pashminas, cachecol, porque isso aí, ó, mulher, toma um espaço danado. Tudo está na minha gaveta, que eu vou fazer o tour, calma, calma aí que eu vou fazer o tour, tá? Quer aprender a dobrar as camisetinhas, hein? Ou as calças, leggings, calças de ginástica, qual é que você quer, hein? Quer aprender os vestidos de tricô, crochê, como organizar? Me escreva aqui abaixo que eu venho aqui e falo pra você. Eu tô assim hoje no dia, um dos dias mais felizes da minha vida, tá? A sua Joaninha hoje tá muito explodindo. Então, o povo que não gosta de mim nem pesa, tá? Pode dar dislike, já vai embora. Nem assiste esse vídeo até agora não, né? Porque hoje eu tô compartilhando isso com um povo que me ama. E a sua Joaninha está aqui, ó, todo dia de segunda a segunda apresentando vídeos novos pra você. O vídeo de hoje é uma vida assim de parceria. É só pra te contar as dicas que ajudou toda a minha vida, tá? Então anota aí, pode colocar em prática e vem mais dicas aí, tá? Agora deixa eu ir que eu tô falando muito, que eu tô numa empolgação toda. Tchau, até amanhã, tá, comadre? Vai clicando no gostei aí, vai clicando. Tchau.